Preparado para mais um desafio no YouTube Quiz? A aventura de hoje nos leva a um lugar misterioso, a floresta. Você está pronto para testar seus conhecimentos sobre os incríveis animais que habitam esse ambiente? Será que você consegue acertar todas as perguntas? Então vamos lá! Desafio número 1. Qual animal faz esse barulho? Desafio número 2. Qual animal não se repete? Achou? Deixe nos comentários. Desafio número 3. Você prefere um gato ou um cachorro? Deixe nos comentários. Desafio número 4. Você sabe me dizer qual é o animal? Desafio número 5. Que animal é esse? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 6. Qual animal não se repete? Achou? Deixe nos comentários. Desafio número 7. Você sabe me dizer qual é o animal? Desafio número 8. Qual desses animais é o maior mamífero terrestre? É o elefante. Desafio número 9. Qual animal faz esse barulho? Desafio número 10. Você consegue adivinhar qual o animal pela sombra? Se acertou, deixe nos comentários. E você, está se saindo bem até aqui? Não esqueça do like. Agora vamos para o desafio número 11. Qual animal não se repete? Achou? Deixe nos comentários. Desafio número 12. Qual desses animais é capaz de mudar de cor para se camuflar? O camaleão. Desafio número 13. Qual animal faz esse barulho?
Desafio número 14. Você consegue adivinhar qual o animal pela sombra? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 15. Qual animal não se repete? Achou? Deixe nos comentários. Desafio número 16. Você sabe me dizer qual é o animal? Desafio número 17. Você consegue adivinhar o animal? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 18. Qual animal faz esse barulho? Desafio número 19. Qual desses animais é conhecido por produzir mel? É a abelha. Já deixou o like? E se inscreveu no canal? Eu sei que você não quer perder os próximos vídeos, então bora fazer isso agora. Agora vamos pro desafio número 20. Que animal é esse? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 21. Qual animal faz esse barulho? Desafio número 22. Qual animal não se repete? Achou? Deixe nos comentários. Desafio número 23. Que animal é esse? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 24. Você sabe me dizer qual é o animal? Desafio número 25. Que animal é esse? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 26. Qual desses animais é um mamífero marinho? É o golfinho. Desafio número 27. Que animal é esse?
Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 28. Você consegue adivinhar qual o animal pela sombra? Se acertou, deixe nos comentários. Desafio número 29. Qual desses animais é um dos mais rápidos do mundo em terra? É o guepardo. Desafio número 30. Qual animal faz esse barulho? Chegamos ao final do nosso desafio. Quantas você conseguiu acertar? Comente aqui embaixo e nos conte sua pontuação. Se você curtiu essa aventura, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para não perder nenhum desafio futuro. Nos vemos no próximo desafio.